Fala meus amores, como é que vocês estão? Vídeo de hoje, preste atenção. Cinco fundos imobiliários para você ficar de olho, para você investir, ter atenção em 2023. Eu trouxe aqui um baita de um estudo completaço para você, meu amor. Mas eu vou pedir também o seu like como forma de agradecimento. A gente aqui estuda o tempo que for, porque eu quero que você aprenda a investir, eu quero que você comece em vista certo. Já vem aqui, dá o seu like, se inscreve no canal para ver todos os conteúdos e ativa o sininho para ver novos vídeos. Tá certo? Agora vamos falar um pouquinho do que está acontecendo. O pessoal falando: ai ah, meu Deus, o que, que vai acontecer agora? Os fundos imobiliários, eu invisto, não eu invisto, é uma pergunta constante. Gente, seguinte: não deixe para comprar na alta. Eu estou vendo pessoas que estão vendendo na baixa, novamente fazendo aqueles. Aquele, aquele movimento errado, é errado vender na baixa. Você, investidor, já sabe que tem que diversificar a carteira. Faz parte da renda variável, ações sobem, fundos imobiliários sobem, descem, isso é natural. Agora, para com esse gira-gira de carteira, certo? Primeiro ponto, para com esse gira-gira. Fundos imobiliários é renda passiva, é aluguéis aí por mês isentos de R. E é por isso que muita gente gosta de ganhar uma graninha isento, né? Aluguelzinho que cai no mês aí no seu bolso isento de IR. É para visão de longo prazo, tá certo? Agora, não vai deixar para comprar quando tá caro, né? Vai comprar na oportunidade. E o que que é oportunidade? Quando tá mais barato, quando o fundo é bom. Então, atenção aqui, em mim, Tá certo? Agora tem oportunidades? Tem. Tem fundos que nós podemos dar uma olhada. Tem. E é isso que a gente vai falar. O que estava acontecendo antes? Qual era o cenário? A gente teve um aumento aí da inflação, né, da taxa IPCA+, quando a gente fala IPCA+ mais inflação, e também do CDI, nós tivemos um aumento da taxa Selic, portanto, do CDI. Muitas pessoas estavam fazendo o que? Comprando apenas fundos de papel, porque estava dando um retorno bom. Aí os fundos foram encarecendo, né? Afinal todo mundo foi comprando, o fundo vai ficando valorizado. Só que agora, pessoal, agora, nesse momento no cenário, a gente viu deflação. Ou seja, os fundos de papel começam a ter uma rentabilidade menor. Ah, Carol, vou vender todos os meus fundos de papel, Carol, acabou. Não, tá certo? Tem fundos que são aí bem estrategiados. Fundo de papel eu tenho na carteira, tem fundos que eu não vou vender. Tá legal? Então, vamos ter calma. Agora, eu trouxe aqui para vocês fundos que eu acho muito bons, tá? Eu avaliei. Não é recomendação de compra, tá certo, meu amor? Saiba disso para que você de repente não faça isso só porque você viu aqui no canal ou em outro canal. Tá legal? E lembrando, diversifica essa carteira. Não pode ter só um fundo só de um lugar. Ah, Carol, mas você fala isso todo vídeo. Eu tenho que falar. Por quê? Eu vejo pessoas fazendo isso, Renan. Só vai lá. O Renan é, é o nosso câmera, é o nosso amigo, é o nosso psicólogo, praticamente tudo aqui. Ele entra aqui na casa, aqui, nem bate na porta, né? Eu já tem a chave. Já tem a chave. E a galera faz o quê? Compra o mesmo ativo. Bom. Oh. Tem que diversificar, porque e se der ruim. E se der ruim. Então é isso, pessoal. Agora, sem mais demandas, é delongas que fala, né? Delongas. Vamos ao nosso primeiro fundo, que é qual? O KNCR11. Vamos dar uma olhada no fundo, vamos avaliar aqui os indicadores. Primeiro de tudo, a gente tem que saber quem é esse fundo KNCR11, tá, gente? É um fundo do tipo papel. O que, que eu gosto do KNCR11? Ele está atrelado aos CRIS. A maior parte dos CRIS, 92%, está atrelado ao CDI. Ou seja, alterna. A rentabilidade, o CDI alterna, alterna, mas é mais seguro e é mais tranquilo na minha visão. Vamos falar um pouquinho, olha só o que a gente vê no investidor 10%. Aliás, já quero fazer um aspas, excelente site. Tem usado muito, vou deixar aqui na descrição. Site gratuito, muito completo para fazer a avaliação de todos os ativos. Vamos dar uma olhadinha no que a gente vê aqui. Olha lá, a cotação desse fundo em 99,12 centavos, uma cota. Carol, posso comprar uma cota? Pode, meu amor. Dividend aí dos últimos 12 meses pagou um bom dividendo 12,07%. PVP está em 0,98. Volta para cá. O que é PVP? Preço sobre o valor do patrimônio desse fundo. O valor patrimonial dele é grande, tá, gente? Ele tem um bom patrimônio e... Segundo esse indicador P sobre BP, quando está em 1, a gente fala que está barata a cota, está em 0,98, ainda mostrando um desconto. Liquidez diária, muito importante, está em 10,68 milhões, volta para cá. Por que, que é importante ver a liquidez diária? É negociável esse fundo? Imagina se a liquidez for ruim, você fica com o fundo na carteira e não vende, então... Líquida diária é boa do fundo, 10,68 milhões. E olha lá, valorização nos últimos 12 meses, 14,08%. Seguindo aqui no investidor 10, olha o que, que a gente tem que ver nesse gráfico. Atenção aqui para mim. Cotação do KNCR 11. Pois aqui, 5 anos. Eu vejo o fundo lá um tempo bom tempo histórico. O que, que a gente vê? Olha lá, a cota veio aqui. Teve uma época aqui que os fundos imobiliários teve muito investidor que entrou. Aqui, 2019, 2020. Na pandemia, tem uma queda, como todos os outros fundos, e ele veio se valorizando. E agora, com o aumento do CDI, né, da taxa de CDI, a gente vê que a cota subiu de valor. Aqui no site Investidor 10, você consegue ver: ó, se você tivesse investido mil reais há cinco anos, você teria R$ 1.379,73. Isso aqui é muito bacana, tá, gente? Facilita muito, você quer saber quanto você teria se você tivesse investido, e o Investidor 10 tem. Seguindo aqui. Ah, o que, que a gente vê? Comparação da rentabilidade desse fundo com o índice IFIX. Volta para mim. Por que índice IFIX, pessoal? IFIX é o índice que a gente usa para comparar aí, né, o termômetro dos fundos imobiliários e Bovespa para ações. Não faz sentido comparar fundos imobiliários com o Bovespa, tá? Então a gente vai comparar aqui com o índice IFIX. KN CR1139.27% contra o fix 29,08% nesses últimos 5 anos. Agora, seguindo, continua aí o dividendo. Dividend yield aí nos últimos 12 meses, o que que a gente vê nesses 5 anos? Ele pagou, a gente vê uma constância, paga dividendo, dá uma queda quando a gente tem a pandemia, a taxa de juros diminui, né? A gente chegou a 2% e começa a subir novamente agora a valorização aí os dividendos pagos tá então volta para mim Carol eu vou olhar só dividendo não Carol eu vou olhar só o dividendo dos últimos 12 meses o yield não você vai olhar o histórico do fundo tá certo então veja ele paga dividendos tá certo ele teve quedas mas volta ao normal paga dividendos agora nós vamos para o nosso vocês perceberam que o brava, né Ana Tô brava hoje, porque eu tô de TPM Mulheres de TPM é um saco É um saco E porque eu quero que o povo invista Chega de moleza, chega de blá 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 De preguiça, vamos investir Chega de gastar dinheiro, vamos ganhar dinheiro Isso, segundo fundo é ele É o HGCR11 Pessoal, vamos dar uma olhadinha Investidor 10 Também é um fundo do tipo papel Certo? Olha o que, que a gente vê ali A última cotação tá aí na tela 101,15 centavos, bom dividend yield nos últimos 12 meses, 13,40%, é uma pancada de dividend yield, está com PVP em 1, um, mostrando que está justo, mas é um fundo muito bom na minha visão, liquidez diária 4,21 milhões e a valorização nos últimos 12 meses, 12,26%, volta para cá. Pessoal, eu expliquei exatamente o que é PVP e o que é liquidez diária, meu amor, se você ficou por fora, volte lá no primeiro fundo. Não tenha preguiça de ver o vídeo completo, tá certo? Vamos continuar aqui. O que, que a gente vê aqui no investidor 10? Vamos ver a cotação desse fundo nos últimos cinco anos, a cota. Olha lá, a gente vê que veio, né, naquela época que os investidores entraram ali na bolsa, graças a Deus. Depois a queda na pandemia do valor veio subindo conforme vai valorizando a taxa CDI. O fundo também foi melhorando o pagamento de dividendos. Agora, continuando a comparação, aí a gente está vendo o investidor 10% no site de HGCR11 com o índice Fix. Tá certo? O que, que a gente vê? HGCR11, 52,59% contra o IFIX, 29,08%. Volta para mim. Ou seja, o fundo rendendo mais do que a linha ali, o benchmark, que a gente chama o termômetro dos fundos imobiliários. Carol, está na tela. Se você tivesse investido mil reais há cinco anos, hoje você teria. Segredo. Por que, que eu estou fazendo isso? Para você ir lá no site e estudar. Para que você vá lá e entenda o que eu estou falando aqui mais completamente. E é para fazer isso, ok? É a sua tarefa de casa, meu amor. Faça isso. Agora, vamos continuar aqui. Eu quero saber dividendo. Eu trouxe também. Dividendo de Na tela aí, Renanzito colocou para gente. O que a gente vê nos últimos cinco anos? Olha lá, ele paga dividendo, tá certo? Tem umas quedas ali em 2020, dá uma queda de dividendo, tem um pico em 2021, depois volta, a gente tem uma tendência aqui de baixa de juros, e agora voltando a pagar dividendos, tá certo? Volta pra cá. Veja, não é só dividendo para avaliar. Esses papéis são boas dívidas, são papéis que são né, atrelados aí a bons a boas dívidas imobiliárias. Tem que saber, tá certo? O que, que eu gosto nesse fundo, gente? Ele é pulverizado. O que, que é isso? Os CRIs estão, né, são títulos de dívida imobiliária e são bem pulverizados, tá? Ou seja, tem vários títulos ali diversificados. Indexador IPCA 53%, ou seja, indexado à inflação, e o CDI 46%, tá certo? Antes de eu falar do terceiro fundo imobiliário, eu vou falar da nossa comunidade ao vivo de dividendos. Já tem alunos lá, minha comunidade, do André Dias e sua, inclusive, que essa comunidade é para você. Carol, o que é essa comunidade ao vivo de dividendos? Meu amor, é uma comunidade, não é um curso, tá certo? O curso tem lá dentro. A gente disponibiliza para você um curso com mais de 160 aulas, desde renda fixa até renda variável de uma forma simples, descomplicada, mas. Você vai poder tirar suas dúvidas com mentorias comigo. Veja que eu sobrava, mas é para o seu bem. <laughs> mentorias para os alunos fechadas, exclusivas comigo. Com o André, a gente traz temas que estão acontecendo. Como investir, as nossas compras, a gente declara lá as compras e vendas que a gente está fazendo. De repente você aí se identifica. Planilhas gratuitas de organização financeira, de rebalanceamento de carteira, outros bônus. Você vai ganhar uma carteira recomendada da Nord Search exclusiva de ações e fundos imobiliários. Às vezes está começando quer comprar aí quer né, ter uma, um guia, você vai ganhar, tá certo? E mais um ano no aplicativo Aquelu que vai te ajudar a fazer o quê? Declaração de imposto de renda gratuitamente. Que eu sei que é uma dúvida de muitos. Então tá aqui na descrição, clicou, vem para a nossa comunidade eu, eu vivo de dividendos. Tá certo pessoal? Agora, meu amor, terceiro fundo imobiliário. BRCO11, que é um fundo do tipo galpão logístico. E tem bons inquilinos, tá, gente? Mais aí de sete bons inquilinos. Olha lá, tem Mercado Livre, Magalu, BRF. São inquilinos bons. E tem que ter galpão hoje em dia, por quê? O galpão tem que estar tá bem localizado. As empresas precisam de galpões, galpões estruturados. Tá certo? Por quê? Porque vai pôr mercadoria, tem que estar tá perto ali da loja para entregar rápido. E esses fundos sofreram muito. Com a pandemia, mas graças a Deus já estão se recuperando, que a gente quer que tudo se recupere na economia do Brasil. Então vamos dar uma olhadinha aqui no brca 11 Põe aí na tela para gente dar uma olhada. A gente vê a cotação do fundo 100,97 centavos, mas Carol, volta aqui, por que, que você fala o preço da cotação? Porque você aí, meu amor, pode comprar uma cota por aproximadamente 101 reais. Então, já não é mais desculpa para mim. Ah, não consigo. Você vai se esforçar para investir. Voltando aí nos últimos 12 meses, pagou um dividend yield de 7,90%, P sobre VP abaixo de 1 em 0,84, liquidez de área positiva muito boa de 3,78 milhões e teve aí uma valorização de 7,58% nos últimos 12 meses. Continuando, olha lá, nesse gráfico a gente vê o que? A cotação, o que a gente vê da cotação desse fundo? Olha lá. 2020, a gente vê a derrapada dos galpões, foi um período muito assustador, as pessoas não esperavam a pandemia. Volta a se estabilizar ali no final de 2020. Aqui em 2021, ele mostra uma queda, mas já está se recuperando. A gente vê uma recuperação dos galpões. Volta para cá. Pessoal, eu, Carol, gosto de carteira diversificada, por isso que eu trouxe fundo de papel. Fundo de tijolo para que você diversifique, não fique num setor só. Eu estou vendo muita gente, ah, vou ficar em papel que está pagando alto, não faça isso. E estude o fundo pelo menos aí por um tempo bom, cinco anos. Por quê? Às vezes o fundo é um fundo novo, às vezes é um fundo que não, a gente não tem muitas informações, tá certo? Voltando aí, a gente vê aqui a comparação desse fundo com o IFIX. A gente vê o BRCO11. 8,76%, perdendo o prefixo em 29,8% nos últimos cinco anos. Agora volta para mim, Carol, mas ele perdeu na rentabilidade. Calma, meu amor, não se preocupe só com isso. Fundo para longo prazo, tá certo? Visão ó, de renda passiva, de ganhar. Mo é money, fala. Money. money, money, money. Puta, é tão bom quando eu vejo dividendos, meu. Fico tão contente. Bem, mas Nossa. Pra isso só na comunidade eu oh, Ó, o Renan, esse meu menino. Eu vou Todo mundo tem apelido aqui. Daqui a pouco vou achar um pro Renan também. Dividend yield na tela. E o que, que a gente vê, pessoal? Olha lá o BRC11, ele vem constante, paga bons dividendos ali, constantes. Tem pico em 2022. Tá constante aqui, dá um pico novamente, a gente vê uma recuperação dos Galpões e continua estável ali nos cinco anos. É um fundo que paga bons dividendos. Agora, volta para cá. Carol, o que avaliar um fundo de tijolo que é muito importante? Imóveis e localização. Vamos dar uma olhada: o que, que a gente vê? A lista de imóveis nessa tela, olha lá. Está nas grandes capitais, São Paulo tem seis ativos, Rio Grande do Sul, Paraná, Minas Gerais e Rio de Janeiro. Ou seja, volta para cá. Dominando em São Paulo. São Paulo é uma região que ganha dinheiro. Aqui é caro, e ganha muito dinheiro. É caro, e ganha grana. Então gira o quê? Dividendos. Gira dividendos. Então você que está aí, atenção aqui. E já comenta aqui embaixo comigo. Qual fundo imobiliário não pode faltar na sua carteira? Carol, esse fundo imobiliário é meu queridinho. Comenta aqui embaixo comigo que eu quero saber, quero ver se eu tenho na carteira também. Vamos ao nosso quarto fundo imobiliário, que é ele também muito comentado, vilg 11, que também é um fundo do tipo tijolo, também investindo aí no setor galpão logístico. Vamos dar uma olhadinha, é da VINTE, uma boa né? gestora. Vamos dar uma olhadinha aqui. Olha lá o que a gente vê: cotação R$ 99,29. Entregou aí um dividendo de 8,54%. PVP abaixo de um descontado, com promoção a cota do fundo em 0,87%, tem uma ótima liquidez diária, 2,27 milhões, e valorizou nos últimos 12 meses 20,78%. Volta para mim. Carol, eu não sei o que é P sobre VP. Não tem problema, meu amor, eu tô aqui para te ajudar. Volte no primeiro fundo, tá certo? Liquidez, tudo isso é muito importante. Volta lá. Pega o vídeo e volta. Viu, criatura? é para fazer isso. Dá uma olhadinha aqui comigo na cotação. Quem tiver, olha lá, a cota sobe, tem um pico, cai, né, como todos os outros na pandemia. E agora vem se ajeitando ali os galpões, né? Vem aos pouquinhos se recuperando. Aqui em 2022 a gente vê que dá uma boa recuperada, graças a Deus. E continuando ainda, né, nesse outro gráfico, a gente vê a comparação do VIG11 com o IFIX. VIG11 15,48% nos últimos cinco anos, Contrifix, 29,08%. Volta para cá. Na minha visão, na minha visão, não é recomendação, é um fundo para estudar e estudar bem, tá, gente? Fundo que eu vejo como positivo. Agora eu quero saber que dividendos são recorrentes? Vamos dar uma olhadinha aqui. O que, que a gente vê do dividendo? Olha lá. Ele paga, ele tem oscilações, né? Vai para cima, vai para baixo. Agora subiu bem, já está voltando ao normal. Pagamento de dividendos bom. Nos últimos cinco anos é isso que tem que estudar. Nos últimos cinco anos muito bom. E seguindo novamente nessa outra, né? Nessa outra tela, lista de imóveis. O que a gente vê? Bem diversificado. Olha aí por cores. Minas Gerais, São Paulo. Espírito Santo, Rio Grande do Sul, excelentes regiões, Pernambuco, Pará, Acre e Rio de Janeiro. Ou seja, é um fundo bem diversificado. É um fundo que tem bons inquilinos. E isso é muito importante, tá certo? Agora, nós não deixaríamos de trazer um fundo do quê? De shopping. Shopping é algo que vai ser no entretenimento do brasileiro. Trouxemos ele, XPML11. É um fundo, na minha visão, fan Fantástico de tijolo. Vamos dar uma olhadinha, como eu falei, setor foco em shoppings. Cotação aí na tela: o que a gente vê no investidor 10? 99,85 centavos, Com 100 reais, você investe em shoppings. Dividend yield aí 8,27% nos últimos 12 meses. PVP maravilha, abaixo de um descontado. Em 0,98 tem uma boa liquidez diária, tá certo? 3,28 milhões. E valorizou aí 14,05%, volta para cá. Gente, hoje com 100 reais você é sócio e sócia de shopping. Em vez de gastar dinheiro lá, ficar gastando, seja sócio e sócia. Tá certo? Não é pra deixar de gastar, não. Vem aí, presentinho de Natal. Devagar, sem pôr o pé no acelerador. E olha outro detalhe: mesmo sofrendo o impacto que sofreu, pagou dividendo de, de 8,27%. Liquidez diária. Carol, como é que eu avalio o que é bom e o que é ruim? para mim. Tá, gente, abaixo de um milhão de negociações diárias, eu já fico com receio. Já observo bem. Aqui a gente tem 3,28 milhões, bem acima. Continuando, a gente vê a cotação. Olha lá o que, que a gente vê. Ele vem bem. Hein? Na pandemia tomou uma porrada para baixo, sofreram muitos shoppings, tendo que renegociar aluguéis. Enfim, aí volta ao normal. Olha lá, agora já vai recuperando com constância. Graças a Deus, vem movimentando positivamente aí nos últimos cinco anos. E aí, o que, que a gente vê na outra tela agora? Comparação do XPML11 com índice fixo: 0,14%, XPML11 contra e por 29,8% nos últimos cinco anos. Volta para cá. Pandemia: o shopping tomou soco. Foi soco mesmo. Muita loja, infelizmente, não conseguiu pagar, quebrou. A economia a gente vê depois fica complicado, a gente viu se agora a inflação sobe, a gente tem um perigo ali da economia, teve que fechar tudo. E, infelizmente, pessoal, a gente sofreu uma pandemia muito grande que a gente não gostaria. Dividendo pagou nos últimos 12 meses, mas o que a gente vê aí no gráfico? Olha lá, inconstância aqui no comecinho, depois ele paga dividendos constantes. 2020, boom, faz aquela queda, o pessoal ficou assustado, eu aqui estava comprando. Subiu e agora vem, ó, se recuperando ali, ainda barato o fundo perante o valor patrimonial nos últimos cinco anos. Volta para cá: imóveis. Eu quero saber, é bom o shopping? Não é? Onde está localizado? O que, que a gente vê nessa tela, olha lá. Tem uma diversificação grande: São Paulo ali dominando com sete imóveis, Bahia com dois, Rio de Janeiro dois. Amazonas 1, um, Minas Gerais 1, um, olha ali, Pará, Rio Grande do Norte. O que a gente vê nesse fundo? Que ele investe em ótimas regiões, São Paulo, Rio de Janeiro, e aí as outras que ficam um pouco atrás de São Paulo, mas são ótimas regiões ali, todos capital, tá certo? Então, eu trouxe aqui para você esses fundos imobiliários para 2023. Estude, ok? Estude com calma, vai lá no site, a gente vai deixar aqui na descrição e faça o dever de casa. Certo? A Carol é brava. Sim, eu sou brava e rígida, porém legal para você ganhar dinheiro. E aí, eu quero saber, eu perguntei no começo: qual é o fundo imobiliário que é o seu queridinho da carteira? Que você não deixa de ter? Carol, eu amo esse fundo imobiliário. Comenta aqui embaixo comigo. Tá certo? Mas nós deixaremos um card. Qual card que nós vamos deixar hoje, Renan Zitor? Inve você pode investir com. 10 reais 10 conto e ganhar quanto 150. todo mês você começa com 10 reais e ganha 250 reais todo mês Quais são esses fundos imobiliários de dividendos vou deixar aqui corre desse vídeo vem para cá tá no card meu amor eu sempre falo vou Brasil quem investe o futuro agradece um beijo de luz e fiquem com Deus até o próximo vídeo